Fala galera da Joinville Games, aqui quem fala é o Jean e eu tô aqui hoje pra trazer pra vocês o novo jogo 2D do Super Mario. É isso aí pessoal, a gente tem Super Mario Bros. Wonder aí anunciado, que é o novo jogo 2D do Mario. E não vai ser um daqueles jogos 2D que é novas fases pro Super Mario lá do Wii, que a gente já tá acostumado a receber nos últimos anos. Não, vai ser realmente um novo jogo, todo estruturado, com novas mecânicas, novos power-up, novos gráficos. Cara, tá muito bonito, tá um estilo diferente aí do Mario, né, o gráfico em 3D, mas um estilo diferente do Mario 2D que a gente tem, né. Eu achei mais bonito, tem uma personalidade maior, achei nesse gráfico, dá pra você perceber bem ali que ele não é só o Mario puxado pro 3D, ele tem um estilo de arte próprio ali, que deixa muito bonito. Gostei demais, cara, do visual, realmente achei incrível. Combina muito com o estilo do Mario, né? Mas tem sua própria paleta de cores ali, tem seu próprio estilo de como que o Mario é, né? Ele é um pouquinho menor e tal. Tem todas as suas peculiaridades ali que definem realmente um estilo próprio visual, cara. É muito bonito o jogo. Parece que vai ter mecânicas bem diferentes, né? Como o nome diz, o nome é Wonder, né? Wonder é tipo maravilha, né? Tipo, como é que eu posso explicar? É alguma coisa fantástica, assim. É mais ou menos isso, né? E o jogo parece que vai puxar pra isso. Vão ter alguns power-ups ali bem diferentes do que a gente tá acostumado. Vão ter power-ups ali que vão alterar a fase em si e não o Mario, né? Você vai pegar o item e daí a fase vai mudar completamente. As coisas vão começar a ficar malucas ali. Vão ter, assim, cara, diversas novidades. Vai ter vários personagens pra você poder jogar. O Mario, o Luigi, a Peach, Daisy, Toad e talvez mais outros, mas no trailer foram esses que foram mostrados. Vai poder jogar em 4 pessoas ao mesmo tempo, como a gente já tá acostumado também aqui nos jogos do Mario 2D. E a gente vai ter um jogo bem extenso aí, como a gente tá já acostumado desde a época lá dos primeiros Marios, né? Um jogo com muitas fases aí, com provavelmente ambientes extras pra você fazer, né? Tipo, a gente tinha a estrelinha lá, o mundo das estrelas e tal. Tudo isso que a gente vai ter num novo Mario 2D, o que eu estou muito empolgado. Eu sou muito fã da franquia do Mario, cara. São jogos excelentes. Os Mario 3D, a gente teve o último que saiu foi o Odyssey. E é um jogo sensacional. E a gente já tá há um bom tempo, desde que saiu o Odyssey, praticamente não saiu um jogo novo do Mario, assim, de plataforma, né? A gente não teve nada de diferente nesse meio tempo. E agora vai sair esse Wonder aí, voltando pra pros Marios 2D, né, cara? E acho que vai ser muito da hora. Tô muito empolgado com esse lançamento. E no finalzinho do trailer, eles ainda mostram um power-up bem diferente, que o Mario vai virar um elefante. É isso mesmo que você tá ouvindo. O Mario vai virar um elefante gordinho. Ficou muito bonitinho esse power-up, cara. E é isso, mano. É isso. Parece ser mais um jogo divertidíssimo da Nintendo. Infelizmente, a gente sabe que aqui no Brasil o jogo do Switch custa 400 conto quase, né? É um absurdo o preço que tá vindo pra cá os jogos do Switch. Mas, olha aqui, se você tiver que gastar 400 reais num jogo, eu tenho certeza que esse é um dos jogos que vale a pena você gastar essa quantia. Porque, mano, tá realmente, assim, embasbacante, tá parecendo realmente algo que vai trazer de novo aquela felicidade que a gente tem de jogar videogames. Parece que esse realmente é o intuito e o que a Nintendo tá trazendo sempre muito bem com o Mario, né, cara? Acho que eu nunca joguei um jogo do Mario que eu não me divertisse. Eu acho que eu não consigo lembrar de nada. Até aquele jogo do Mario, lembra que tinha um jogo do Mario que não é nem oficial, né? Um jogo que a Nintendo licenciou que chamava Mario Teach Typing, né? Que é o Mario ensina a você datilografar, né? E que até aquele jogo era divertido de jogar, cara. Quando eu era mais novo, eu joguei algumas vezes no PC. Então, mano, não tenho mais o que eu falar. É Super Mario, é o novo Super Mario 2D. E com certeza vai ser incrível, porque a Nintendo, cara, nunca errou num jogo do Mario. Então, creio que não vai ser dessa vez, né? Mas então é isso aí. Deixa aqui nos comentários o que você achou. Se você tá empolgado, se você gosta muito do Mario. Qual o seu jogo do Mario favorito? Quero saber aqui, beleza? Também não esquece aí de deixar aquele joinha maroto pra ajudar aqui na divulgação. Não esquece de seguir as nossas redes sociais. E também não esquece de se inscrever no canal, clicar no sininho e acompanhar todo outro conteúdo aqui do canal da Joinville Games, beleza? Então é isso. Eu vou ficando por aqui. Um abraço pra todo mundo e até mais!